Eu vou passar a palavra agora para o Cacique Toeia, que está chegando aqui. E como é o dia funeou, ele. Vamos formar uma roda em volta, bem aberta. Ya nanete wek detelia ya tcho Yeah.
gente soltou. Boa, filha, ataque. Pode as suas ataques. Eu calei a seu adeus. E a dele é claro. Ao China, hey, hey.
Oi!